que eu posso fazer? Você vai lutar com a gente? Yoaki Kaze? Sim, sou eu. Você me decepcionou. Eu sou o seu pior inimigo. Eu sou o líder da Guarumono. Você deve ter muito cuidado comigo. Ah, mas você deve ter mais cuidado comigo. Minha revolta é imprevisível. 私の反乱は予測不可能です。このため、私の反乱を扇動しないでください。すぐにここから出て行け。Vamos ver se a revolta dele é de verdade?